Esta escola tomou como desafio algo que o IPC tem como desígnio, que é de ter todas as suas escolas a participarem no programa Ecoescolas, valorizar as questões ambientais numa discussão que é feita pelos alunos e com os alunos. A paisagem sonora é um desses momentos de expressão em que se chama a atenção para a quantidade de resíduos produzidos na escola. Uma das coisas que as pessoas normalmente gostam de fazer são paisagens sonoras. E então lembrei-me que se poderia fazer uma paisagem sonora com o envolvimento das pessoas, porque eu acho que quanto mais envolvidas as pessoas estão nas coisas, mais fácil é chegar a elas. Porque se nós começarmos a mudança a 10 metros à nossa volta, se cada um fizer isso, já são muitos metros, porque nós somos muitos. Nós contemplámos todos os participantes com uma garrafa de plástico reutilizável que as Águas de Coimbra nos disponibilizaram, e era feito o apelo a que todos os alunos e funcionários que estivessem depositassem o resíduo que tinham trazido em mini ecopontos, também eles disponibilizados pela ERSUC, que permitiu que todas as nossas salas viessem a estar apetrechadas com um mini ecoponto. E simultaneamente então temos aqui uma exposição resultante também de trabalhos de alunos que evidencia algumas destas preocupações e a sua ligação a um clima em mudança, a um mundo em mudança, mas onde cada um de nós tem uma responsabilidade.